Tudo bem? Olha! Eu tô toda florida hoje. Ó, toda florida. Eu gosto de azul, eu gosto de azul. Eu também gosto, eu acho azul uma cor tão alegre, combina com tanta coisa. É, eu ia falar um negócio aqui, mas eu posso não, Rafael, ficar bravo. Não, pode falar, Rafael, não vai ficar tão bravo assim, não. É porque é o seguinte, só lembrando, gente, eu não é pra ficar preconceituoso, não pode não. Uai, mas pode falar. Internet é um mimimi. Você tá uma cavalona hoje, Cristal, pronto. Olha! Obrigada! Não, só lembrar pra quem não sabe que termo é esse, é uma gíria que fala que você tá... Boa, gostosa, bonita, bem, né? Obrigada. A cavalona de mulher. Oh, Rafael, potência. O Rafael mandou agradecer. Rafael, ó, foi um elogio. Tudo bem com você? Eu tô bem, você? Você já teve uma fase insuportável? Ah, eu sou insuportável todo dia, eu acho. Eu tenho de vez em quando. Não, tem gente que me acha insuportável todo dia. Pode ter certeza que tem gente que te acha insuportável todo dia. Mas tem gente que se achava insuportável. Ele, né? Põe ele aí. Esse famoso aí, ó, teve uma fase, Lars, que segundo ele, ele tava tão insuportável, mas tão insuportável, que uma colega de trabalho dele teve que chamar a atenção dele, teve que bater a real pra ele, de tão insuportável que ele estava. Só que tem um detalhe, pra ele ter se tornado uma pessoa tão insuportável nessa fase, aconteceu algo muito ruim com ele. Mas ele melhorou, né? Melhorou, assim, a gente acha que sim, né? A gente acha que sim, né? A gente acha que ele melhorou, quem né? Sabe? Até porque depois do chega pra lá que essa colega deu nele, ele caiu na real e falou... Existe uma forma da gente descobrir se a gente tá insuportável ou não? Tem? Até isso? Escuta, deixa eu te falar uma coisa. Você só vai saber se você é insuportável por pessoas que gostam de você. A internet não é. Mas você fala, por exemplo, você falaria para um amigo... Eu falaria. Cara, você tá insuportável. Eu falaria. A internet não é base para isso, tá? Fique bem claro. Mas quem gosta de você, igual essa famosa fez com esse famoso, falou, olha, deixa eu te falar uma coisa, você tá num período assim meio... Ah, de vez em quando o Zeca não fala pra você, fala assim, Lares, relaxa que agora tá assim, você tá meio alterou, tá mais estressado, vamos acalmar. Eu sou insuportável, Zeca? Não, você é suportável. Sim! Eu acho que quando a gente gosta da pessoa, a gente agora, fala. Será que no mundo animal tem gente suportável? Tem ser, absolutamente. Tem seres certeza. Insuportáveis? Amiga, deixa eu colocar esse branco aqui. Tudo bem? Não, ó, tudo bem? Oi, Nini. Tudo bem, amiga? Dá beijo. A Cobra tá até com medo de mim. Não, Zeca, não, fala sério. A gente trabalha junto há quanto tempo, Zeca? 11 anos. Você acha que... estudo? Ai. Estudo, Zeca? Ô, Luares. A gente trabalha junto há 11 anos? Sim, 11 anos. Vamos bater a real. Deve ter alguma química entre nós, né? Sem direito à separação, puxa os calças. Vamos bater a real. Todos nós... Temos uma fase, um dia, um momento que ficamos insuportáveis. Eu sou pela manhã. Gente, até as 10 horas da manhã, eu sim, eu sou lento. Mas depois das 10, aí eu viro uma bala. Eu sou quando eu tô com fome. Gente, eu com fome, com sono. Eu também com fome. Ah, Maria, eu sou insuportável. Ai, vamos... Gente, eu falei agora há pouco que tinha nascido. Nasceu ou não nasceu a Zoe? Eu vou te responder a real. Novela. Ainda não sei. Como quer assim? Dizer, não, vamos aproveitar. Até onde eu sei, não. Como por assim? Por quê? Ontem, oficialmente. Mas ela não chegou ontem? Como é que é o negócio? Ontem à tarde. Foi o seguinte, gente. Ontem à tarde. Tem um vídeo da Sabrina Sato, que ela, quando ela entrou pra maternidade. Olha como ela entrou pra maternidade. Ela e o Duda fizeram aquela dancinha lá, toda bonitinha. Ela pensa. Foi... Dança da contração. E do contra é a Zoe, que não quis nascer isso. Até aí, agora. Aí o que aconteceu? Deixa eu te dar um relato. Mas assim, ela tá com o cara que tava passando mal pra ganhar neném, não, Cristão. Então, o que aconteceu, Luares? Ontem à tarde. Assim que a gente acabou aqui a Hora da Venenosa, mas era quase 4 horas da tarde, a bolsa da Sabrina rompeu. Ela estava em casa, arrumando algumas coisas, a bolsa dela estourou. É, estourou que fala, né? A bolsa estourou. A Sabrina, na hora, ficou ali meio nervosa, preocupada e tudo mais, ligou para a médica. A médica falou assim, Sabrina, esse bebê pode levar até 10 horas agora para nascer. Então pode ficar calma. A Sabrina foi tomar banho, foi terminar de arrumar as coisas, lanchou e arrumou e foi pro hospital. Que é esse momento aí que ela chega no hospital, toda tranquila. Segundo a mãe da Sabrina, a dona Kika,
Na hora ela ficou muito nervosa e tudo mais, mas depois conseguiu se acalmar. Ela falou que nunca tinha visto a filha tão nervosa quanto viu ontem, Tadinha. Quando a bolsa estourou. Pera, quando mas ela viu depois, que a bolsa estourada, ela tava dançando desse jeito? Aí depois ela, que ela acalmou, ela ficou desse jeito. E depois ela chegou no hospital, foi se preparar pro parto. E aí a mãe do Dudu, da dona Leda Nagel, chegou lá na maternidade hoje cedo e ela deu uma declaração assim que a previsão é de que às 11 horas da manhã a Zoe nasceria. Previsão. Nossa. Ou seja, de ontem, né, até hoje, de ontem à tarde, até hoje, a Sabrina ficou ali em trabalho de parto, fez todos os exames que eram necessários, tudo que era necessário aí pra chegada da Zoe. Então a gente tá acompanhando aí desde ontem. Então, na verdade, não se sabe se nasceu ou não nasceu. Estamos esperando a confirmação pra saber se a Zoe já... Eu acho que já nasceu. Eu também, acho que já nasceu. Sinto que já. Ô, Ale, você quer pai experiente aí? É, quando a bolsa estoura, significa que tá nascendo? Vai nascer. A mãe tá sentindo contração pra ela sair. Isso. Não, mas se a bolsa estourou ontem... Aí ela ficou o resto da tarde... Tem todo mundo. 10 horas pra retirar a criança, segundo a lei. Isso, tem 10 horas. Tem que dilatar, Lulu, tem que esperar. Estoura a bolsa, aí espera dilatar. Pra fazer o normal. Tá, aulas de como ter bebê. A gente tá tendo uma aula aqui no ponto, gente, como ter um bebê, vou aprender essa. Então, depois que a bolsa estoura, pode levar até 10 horas pra criança nascer. Por isso que a previsão da Zoe era hoje até por volta de 11 horas. Por isso que eu acho que a Zoe já nasceu. Porque já são quase 24 eu horas. Eu acho que já nasceu, daqui a pouco a gente vai ver o rostinho da Zoe aí, tudo bonitinho. A Zoe não quer virar o mundo desse jeito. A Zoe, ela é aquela criança assim, ó, ela já vai nascer direto e vai pra escola, porque tá demorando tanto. Ela quer nascer no Natal, Cristal. No Natal, mas vai chegar o Natal e não chega às 8. Será? Atenção! Só que aí, o que que acontece? Aconteceu uma coisa curiosa ontem em relação ao parto da Sabrina. Ontem pela manhã, a Anitta fez uma previsão desse parto. A Anitta acordou. Madame Anitta. Isso. A Anitta acordou, foi pra rede social da Sabrina e colocou assim: sonhei que a Zoe nasceria hoje. Aí, ó. Menina, sonhei que sua filha nascia hoje. Faz uma forcinha que sai. Ah. A Sabrina respondeu assim: nossa, também estou sentindo. Olha o vídeo que a Anitta gravou depois que soube que a Sabrina entrou em trabalho de parto. Gente, eu tô em estado de choque aqui. Hoje eu sonhei que a filhinha da Sabrina nascia. Vidente. E comentei que nascia hoje. Comentei lá na foto dela: ai, sonhei que sua filha nasce hoje. Faz uma forcinha que vai sair. Gente, ela entrou em trabalho de parto. Eu tô no chão. Ainda bem que eu comentei, senão ninguém ia acreditar em mim, eu tô no chão. Gente, eu podia jogar hoje na Mega Sena um negócio, né? Madame Anitta. É, a rica, poderosa, Vidente famosa Anitta. E fazendo previsões. E como disse ela, ainda bem que ela foi lá e comentou, né, pela manhã. E porque senão ninguém ia acreditar que ela tinha feito esse comentário e tinha tido esse sonho. E faz uma força aí que sai. Gente, adorei. Faz uma força que sai. E aí, o que acontece? É, na parte da tarde, né, como a gente já disse, a bolsa da Sabrina estourou, então a Anitta ficou ali toda surpresa. É, aí, o que a gente vai fazer? A gente vai ficar acompanhando até a hora da venenosa, ver se nasce, ver se mostra que já nasceu, né? Se até acabar aqui a gente conseguir confirmar, eu botei uma pessoa, vou ficar em contato com uma pessoa lá em São Paulo, pra ficar... Isso é poder, isso é pau, tá bom? A gente faz de tudo, né? Eu acho que nem no mundo animal... É, tem isso, né? Agora, deixa eu te contar outra informação. Peraí. Ah. Tem outra coisa sobre a Sabrina. Você sabe quanto que a Sabrina lucrou durante a gravidez dela com a gravidez? Tá explicado. Chuta, quanto? Tá explicado. Não nasce, Zoe, porque mamãe tá ganhando dinheiro com a sua... Muito. Só com, assim, com publicações sobre maternidade, sobre mãe, sobre filho, sobre bebê, a Sabrina lucrou quase 1 milhão, só com posts. Primeiro começou com aquele aparelhinho pra saber se estava grávida ou não estava. Isso. Aquele teste de gravidez. Gente, é fora, tipo assim, a gente não tá falando o que a Sabrina ganha com publicidade, não. É relacionado a bebê, relacionado a berço, a decoração, a fralda, a campanha ali de decoração do quarto. De produto pra estria. Na barriga, essas coisas assim. A Sabrina beirou aí, tá beirando 1 milhão. Eu acho que já passou no momento da bolsa de valores de apostas. Ô Nini, então o negócio é o seguinte: a Zoe não quer nascer porque quer que a mamãe ganhe mais dinheiro. Olha, tanto que é contrário, o mundo do pobre. Com certeza. O pobre quer que nasce logo pra parar de gastar. E o rico tá faturando. Ou seja, ai, Sabrina ai.
Sabrina Sato faturou muito com essa gravidez. Posso fazer uma pergunta venenosa? Pode, Cristal? Deve. O marido dela, o noivo dela... O Duda Nagli. Lindo. Tá vivendo de quê? Tá vivendo de ser pai da filha da Sabrina. E filho também de quem é? Na verdade, ele é ator. Ele não tá fazendo teatro. Olha, na verdade, ele é ator. Ele até Mas não tem trabalho, né? Foi no início desse ano, no final do ano passado, ele fez uma participação lá no outro canal, né? Da onde ele é contratado. Aí tá contratado lá. Depois disso... Virou marido de Sabrina. E o pai da Zoe? Pai da Zoe. É, porque não tá em novela, não tá em teatro. Mas eu vou te falar uma coisa, pra que mais? Agora ele vai ajudar. Mas tem que pagar as contas, peraí. Mas agora ele vai ajudar. Ou vai viver as custas da mulher. Deixa eu te falar, só a filha dele já lucrou quase 1 milhão. Você acha que ele tá preocupado em pagar a conta? Não, gente, pra quê? Põe na... Filho, vem cá pra pagar suas contas aqui, ó, o dinheiro que você tá ganhando. Mas vamos falar de beijo agora. É, filho, a gente vai continuar, nossa. Adogo. Anitta. Ah. Já que a mãe Anitta ali, né, fez a previsão Madame dela. Anitta foi surpreendida. Aliás, você tá com a cara de Madame Cristal. Lacradora. Madame Cristal? Faz uma previsão sobre o beijo da Anitta aí. Anitta ganha um beijo surpresa de uma mulher. Sim. Mulher? Sim. Eu não sei por que eu fiz assim, não, gente. Não faz previsão assim, não, né? É assim. Sei lá, nunca fiz previsão. Tá parecendo o Goku fazendo teletransporte. Peraí, qual foi a mulher que beijou a Anitta? Ai, me perdi aqui, ó. A atriz chilena Dani Palavecino. Por quê? Deixa eu explicar. Um clipe Veneno da Anitta, ela não beija várias pessoas. Uh-huh. Aí essa atriz virou pra Anitta e falou assim: ai, eu também sei fazer a coreografia de Veneno e tal. Anitta, ai, sabe, que legal. Ela sei, vem cá. Cascou um beijo na Anitta. Mas tem prova disso? Tem vídeo. Certo? Mulher voraz. Eu vou falar uma coisa pra vocês. A hora que eu vi, assim, que eu vi só o beijo, mas pensei assim, né? Acho que a Anitta sabia desse beijo. Mas é porque você é gracinha depois lá, não? Né? Acho que a menina falou assim, acho que eu exagerei. Foi combinado? Você acha que foi combinado, então? Ah, eu acho que foi. Mas ela foi com muita sede à boca. Eu acho que a Anitta não achava que ela fosse, tipo, pegar... Eu acho que ela tinha combinado o beijo. É, eu acho que elas tinham combinado meio que um mas beijo. Mas até eu beijaria uma das duas aí, ó. Ali. Né? Gente, não, eu... Lolo! Olha! Gostei, lacrando, Lolo. Qual que é mais bonitinha ali? A Anitta? Lógico que é a Anitta. Não, acho que é outra. Eu também vou na outra. Adorei a de rosa, tá muito estilosa. Gente, ela é a cara da... Olha! Olha, eu não queria largar, não. Eu acho que a Anitta... A Anitta falou alguma coisa que ela ficou assim meio sem graça. Tira a língua. É porque, tipo assim, a Anitta achou que ela fosse dançar a coreografia, não, não o dá um beijo. Não beijo, né? E aí eu acho que uma, ele, olha o beijo outras. Combinado, eu só acho que a Anitta não achou que a menina ia com tanta sede... A boca. A boca. Tá aí, ó. Um beijo pro bocão do Anitta. E eu continuo achando que foram 5 marimbondos que ferrou a boca dela. 3 embaixo e 2 em cima. Vamos fazer o seguinte. Falar do craque Neymar. Vamos falar de Neymar. Você tem perfil fake na internet? Ixi, o que tem de não, você não, cria, não, você cria um perfil fake não, pra ficar nunca, seguindo nunca, os outros? Não. Você tem, miga? Mas não. Às vezes dá vontade, mas nunca fiz, não. Eu sim, também não, mas tô ideia. Pensando em ter. Porque se Neymar tem um... Mas poderia ele criou ter. Um perfil fake? Olha, Loares, segundo o Instagram de fofoca Rainha Matos, ela que fica aí seguindo a vida do Neymar e dá alguns furos sobre a vida dele, ela disse que esse perfil aí, ó, que vê, põe na tela e enche esse perfil com esse perfil aí, ó, teodoro.ted, seria do Neymar. E aí... Tá te seguindo, Zeca? Aí, será que tá me seguindo também? Teodoro tá seguindo o Zeca. Aí, esse Teodoro aí, esse perfil, seria do Neymar. Por quê? Esse rosto que aparece aí, segundo o perfil da Rainha Matos, seria de uma máscara que o Neymar tem e
costuma usar essa máscara de vez em quando. E também pela frase que ele estava usando, que é life as joke, que é a vida é uma piada. Diz que o Neymar gosta muito de usar essa frase. E como esse perfil tem essa frase, tem alguns parças que seguem esse perfil e esse perfil segue, esse perfil seria do Neymar. E aí as pessoas começaram a questionar o porquê desse perfil, do Neymar ter criado esse perfil fake. Muita gente falando que é pra poder paquerar sossegado, muita gente falando que é pra poder vigiar a vida da Bruna Marquezine sossegado, ou vigiar a vida de alguma outra, né, modelo, de alguma outra pessoa. Como é que é o nome do perfil? Teodoro.ted. Aí, o que que acontece? Entrei nesse perfil, ele é bloqueado. Quer ver? Vem aqui, não vai dar pra vocês, mas ele é bloqueado. Continua com os mesmos 15 seguidores e seguindo 19 pessoas. E aí colocou assim, ó, ele mudou pra só Ted e tirou essa frase que seria do Neymar e colocou assim: e aí, curioso, beleza? Não sou quem você pensa, sou quem eu sou. Ou seja, depois da divulgação... E só tem duas publicações. Duas publicações. E ele é um perfil trancado. Eu pedi pra me seguir. Solicitei já pra seguir. Já tinha solicitado pra saber o que que tem publicado. Mas o que que interessaria o Neymar com um perfil fake? Então, muita gente começou a questionar. Muita gente falou assim, gente, se ele quisesse, sei lá, fazer coisa escondida, é só fazer um grupo de WhatsApp. É só mandar WhatsApp. Aí muita gente falou, gente, é pra ver a vida da Bruna Marquezine. É pra seguir as modelos sem ninguém ficar cobrando alguma coisa dele. É pra ele poder ficar seguindo quem ele quisessem, as pessoas começarem a questionar por que que seguiu fulano, por que que deixou de seguir ciclano. Muita gente alega que seria por isso que o Neymar teria feito o Teodoro Ted. Hashtag TT me segue. Como que seria você me sugere que o perfil fake, de qual nome, Nini? Deixa eu pensar um pouco. Pra seguir a vida da Cristal, do Zeca, de todo mundo. Assim leve, discreto, é veneno.ted. Eu, se fosse você, criaria um perfil tipo assim, Rodrigo Pereira. Aí você põe uma foto. Deve ter 500 mil Rodrigo Pereira aqui. Pega um cara lá, sei lá, lá da Romênia, lá do Cazaquistão, põe e vai o Rodrigo Pereira. Então, né? Aí. Então, na verdade, é o seguinte: se o Teodoro.ted começar a te seguir. É porque ele quer saber alguma coisa da sua vida e saber quem tá falando dele e tudo mais. Ele tá rastreando o Zeca, ó. Hashtag TT me segue, sou íntima dele já. Tá. Ó, eu solicitei ele pra seguir ele, né? Tiozinho Ted, ó. Sigam o Zeca. Segue aí, Zeca Record. Segue Oloares Ferreira, @Oloares Nosso Ferreira. Nosso divo. Segue @ Michel Humorista. Você isso. Segue @ Cristal C20. E segue o Marcos TV. Principalmente. Marcos Silva TV. E continue pedindo lá pra aumentar o nosso salário. E @ Record TV Goiás. Todos esses perfis aí você tem que seguir a partir de agora. Ok? Obrigada. Eu só ganhei 30% de aumento aquela última vez. Segue aí, ó. Marcos Silva TV. Seu Marcos, eu não ganhei o 30% de aumento, não? Como é que só dá $30? Não dá pra mim. Só você 30, ganhou, amiga? 30%. Não, deu nem 30%. Não, estou só na vontade. Seu Marcos, eu quero pelo menos 30% também. Ó, vamos fazer o seguinte. Por onde você andava ontem à tarde? Na casa de uma amiga. Amiga louca, sim. Famosa. Sério? Sim. Sério? Era você? Era você que era na casa da Tata Werneck? Digamos que sim. Ou sua irmã? Não, sou eu, disfarçada com meu perfil fake. Gente, é o perfil fake. Boa. A Tata Werneck passou um sufoco ontem, dizendo ela que chegou em casa. E a Nini tava lá? Os animais dela, os gatos, os cachorros, brincando com uma cobra. E todo mundo que ela chamava... De verdade? Todo mundo que ela chamava por causa dessa cobra, ficava morrendo de medo da cobra. Só a Tata contando isso. Chega a noite em casa, tem a cobra. E Dona Joelma, desesperada com a cobra. Aí eu chamo o Rodrigo, que também se desespera com a cobra. Eu chamo o pai da portaria, que também se desespera com a cobra. E a cobra era dela, tranquilona, e a gente todo cagado. Em casa tem uma poça de sangue. Meus gatos estavam brincando com a cobra. Não sabia se o sangue era da cobra, se era dos gatos. Tô falando assim, zoando, a cobra, mas a gente ficou desesperado. Tô toda cagada. Olha lá, o videozinho da cobra. É um pouco escuro,
Mas dá pra ver que tem uma cobra ali, eles pegam ela, conseguem capturar a cobra com uma pá de lixo, com uma vassoura. E era uma amiga sua, Nini. Era uma amiga sua. Você conseguiu ver cobra ali? Dá pra ver, gente. É porque aqui na plasma... É especialista em cobra. No plasma, ficou um... Vocês estão vendo cobra ali, gente? Sim. Tem uma cobra ali. depois vocês procuram pra ver se é uma cobra. E é pequena, é uma cobra pequena, realmente. Ai, tinha uma cobra na casa da Tata Werneck. E não era você, amiga. Gente, vamos falar agora de uma... Posso chamar de cobra? Babado sério agora. Babado na fazenda. Babado. Sim, tiro, porrada e bomba. Quase. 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 O que aconteceu? Aconteceu um tapa. Não foi, amiga? Sim. Entre e virou quem? Assunto nacional que faz hashtags. Pois é. Balança, gente. O que aconteceu? Ah. Tem um vídeo. Vamos ver o vídeo da agressão que a Kátia teria feito ao Evandro. Segura, mano. Quantas vezes você me arranhou aqui? Ela segurou. Ai, segurou agora. Agora ele segura. Segura minha mão, mano. Mano, quantas vezes você vai jogar, bate a mão? Mas foi uma agressão ou reação? Então. As duas coisas, para mim. Depois que aconteceu isso, as pessoas começaram a falar o seguinte: na edição da Fazenda 4, aconteceu algo parecido, o que resultou numa expulsão também. Por isso, muita gente começou a pedir a expulsão da Kátia. E muita gente também questionando a expulsão da Nádia, porque da Nádia, muita gente compara que foi quase que a mesma coisa. Então, muita gente começou a pedir a expulsão da Kátia. Por conta disso, a produção da Fazenda suspendeu a votação. A votação da eliminação, que seria hoje, foi suspensa, está suspensa, para a produção poder analisar o que vai ser feito nesse caso. E detalhe, já tem notícia nova que também estão analisando pelos bastidores. A Sônia Abrão, que é fã fervorosa, falou já claramente que o Evan também está sendo avaliado, porque ele segurou a mão da Nádia. Então pode ser duas expulsões? Sim, gente! Ih, hoje a Fazenda hoje está imperdível. Será que vão expulsar os dois? Gente, tudo é possível. Será? Eu acho que é bom. Vamos ficar acompanhando, porque hoje a gente vai saber o que realmente vai acontecer. Pois é, mas agora vamos falar de Dance Brasil, né? O Bernardo Velasco é o décimo eliminado do Dance Brasil, né, Cristão? Isso mesmo, gente. E o repórter Fábio Ramalho conversou com ele agora há pouco. Boa tarde, Fábio. Boa tarde. Olha, eliminado sim, derrotado nunca. O Bernardo mostrou para que veio, fez bonito, mas ontem não deu o passo doble e acabou te eliminando. Quer dizer, o passo doble não, foram jurados, né? Jurados. Pois é, eles são firmes ali na pegada das críticas, né? Eu até agradeço, concordo com todas as críticas, acho que tem que criticar mesmo, tem que falar o que está certo e o que está errado. A gente tem que sempre trabalhar em cima do que eles apontavam para a gente como erro. Então, quero agradecer a Bia, a minha bailarina, que foi incrível, o trabalho que a gente fez, a nossa trajetória foi linda. Então, é só agradecer realmente, o projeto é lindo, o projeto é grandioso. Enfim, só agradecer, gratidão. Tem que fazer uma pergunta que é obrigatória, eu faço para todo mundo sempre. Para quem que você vai torcer agora? Eu já imagino a resposta, mas vai lá. Eu tive uma história com a Pérola, então ela é minha favorita. Torcida garantida aí, Bernardo. Obrigado pela entrevista. Valeu, obrigado. E ó, você não pode perder. Semana que vem é a grande final do Dance em Brasil. Dance em Brasil aqui na tela da Record TV. Voltamos aí ao estúdio. Tchau, tchau. Abraço, Fabão. E, gente, eu fico pensando, você decora a coreografia com facilidade ou não? Mais ou menos. Nini, eu danço, eu decorando. Até o jump na academia, dois pra lá, dois pra cá. Dois pra lá, até aquilo eu me perco, às vezes. Eu sou horrível de coreografia. Por isso que as pessoas falam que a bancada mexe mais que você, Lolo. Mesmo? olha o veneno. Claro, o Zeca me defende aí, ó. Né? Boa. Ó, vamos fazer o seguinte, falar de fofoca envolvendo Simone. A Simone... da dupla Simone e Simarias. Lembra que semana passada a gente mostrou que o Faustão pagou a conta dela, de um jantar dela? Tá ficando mal acostumada. A coleguinha tá ficando muito mal acostumada com isso. Por quê? Ah, o que acontece? A Simone reuniu aí alguns amigos pra poder ir jantar. Cerca de 10 pessoas foram pra um restaurante jantar, tudo bonitinho, e a irmã Simaria estava junto lá desse povo. Quando chegou a conta, o que que a Simone fez? Falou que não queria pagar.
Falou, não quero pagar. Na cara e na bucha. Eu sei que tem 10 pessoas aqui, vão falar pra dividir, ratear a parte dela com 10 pessoas. Mas não quero pagar. Quem vai pagar a conta hoje é a Simária. Dizendo ela que Simária é quem ia pagar a conta. E aí, depois de conversa vai, conversa vem, Simone realmente não pagou a conta. Ah, não foi só brincadeira, não? Não. Ela não pagou a conta. E aí ela brincou e falou assim, gente, tem 5 meses que eu tô sem cantar, eu tô desempregada. Tá todo mundo pagando conta pra mim. Que eu acho que eu tô gostando dessa vida, viu? E ela lembrou, né, que o Faustão pagou a conta pra ela na semana passada, que a Simária ali se propôs pagar a conta dela. Aí falou assim, tô gostando disso, eu tô desempregado, o povo tá pagando os trem pra mim, tá tão bom, né? Também gosto que bom, seria bom, você imagina você. Aliás, eu ganhei um pão de queijo, ganhei uma compra de pão de queijo hoje. Eu parei numa padaria pra sair atrasado de casa, pra comprar, eu comprei 3 pães de queijo. Aí um senhor cismou, queria pagar a conta pra mim. Deixa ele pagou a conta coisa pra mim. Como que você para numa padaria pela manhã, vindo pra TV e compra só 3 pães de queijo? Eu não podia comer nenhum. E pra que você comeu 3? Porque não deu tempo de fazer minha crepioca lá em casa. E por que você não comprou mais e trouxe? Adoro. Sabe quanto deu? Quanto custou? Eu esqueci o nome dele pra mandar um abraço pra ele. Sabe quanto custou? R$1,20. Ô, Loares. Por que você não comprou mais pão de queijo? Gente, eu não podia comer nenhum. Tô de dieta, tô de reeducação alimentar. Meninas aí da redação, quando o Loares chegar amanhã de manhã, vocês pedem pão de queijo pra ele, tá? Porque ele compra pra ele 3 pães de queijo. Eu gosto de 3 pão de queijo. Viu, Zeca? Deu R$1,20, Zeca, o meu pão de queijo hoje, viu? R$1,20. E o senhor pagou pra mim. Aí ele falou assim, nunca que eu vou deixar você pagar o pão de queijo. Mas você deixou ele pagar pra você? Eu deixei. Alô, senhor, acha nós. Tá bom. Quem é o famoso que deixou de ser ranzinza, mal-humorado? Põe a foto dele aí, Dudu. Esse famoso Loares teve uma época tão insuportável que tomou um chega pra cá de uma colega dele, viu? Quer saber quem é esse famoso? A Cristal e a Nini vão te contar daqui a pouquinho. Aí a irmã da Sabrina, a Karina, postou agora há poucos minutos, há 13 minutos que não nasceu. Que não nasceu, que tipo assim, que eles estão lá realmente na expectativa. Eles estão sentados. Pelo amor de Deus. Eu já tinha mandado arrancar. Gente, já. Não nasce não, tá Izo. Tá tenso, Zoe, né? Zoe. Tá, nossa. Nós estamos todo mundo de olho. E nem o irmão dela, o cara insato, acabei de olhar, também não. Eu vou falar, eu acho que já nasceu. Vamos fazer o seguinte, atenção, falar de quem agora? Latino reatou o namoro dele com a Jéssica. Põe fotos do Latino aí, vamos atualizar. Porque eles que estavam terminados desde outubro e desde então, Loares, o Latino ele tem buscado ser uma pessoa melhor. Como vamos dizer assim. Passou a frequentar. Aprendeu a usar a camisinha. Pode ser que sim, porque ele passou a frequentar uma igreja, uns cultos e tudo mais. E aí, essa semana levou a Jéssica pra esse culto. E aí, o que acontece? Eles estariam mantendo essa volta mais em segredo, mais em sigilo, até acertarem tudo bonitinho, até estarem ali 100% juntinhos de novo. Mas, ao que tudo indica aí, é que já estão de volta e que Latino tá fazendo de tudo aí pra ter a Jéssica ao lado dele. Outro casal que voltou também, após 2 semanas separados. Quem? Foi Juju e Fê Franco. Volta, separa. Relacionamento ioiô. É bem isso. Há cerca de 2 semanas, que põe fotos da Juju aí com o Fê Franco, porque há cerca de 2 semanas os dois tinham terminado o casamento pela segunda vez, né? Os dois que já estão há 13 anos juntos, casados desde 2015. Aí teve uma separação, voltaram. Agora separaram de novo aqui, há cerca de 15 dias. Voltaram de novo, já estão juntinhos, estão as mil maravilhas ali, Juju Salimene e Fê Franco também. E aí tem casal aí que tá curtindo a volta na praia, né? Porque depois de um vai e volta, também vai e volta. Léo Santana e a Lauren Prota curtindo alguns dias aí, gente, em Fernando de Noronha, né? Aproveitando aí, e claro, gente, que a foto... Gente, olha o homem ali. Que vem, volta naquela foto lá. Aquela foto chamou atenção por vários detalhes. Sei, Cris. Vários detalhes e falta de detalhes. Ai, sim. Então aí vocês ficam analisando a foto, pode dar zoom aí no corpo. O que tem de errado no corpo do Léo? O que estaria faltando no corpo de Léo? Segundo Léo Santana, o que você acha que está faltando? Lauren Prota pode ter tirado no Photoshop para não causar inveja nas amigas? Quem é?
Depois quem? Dessa, viu? Quem é o famoso que era insuportável? Sei. Quem? Muito, Dudu, mas... faz a mágica. Faz a mágica. Me diz que ainda é. Miguel Falabella, o Loares, ele revelou que teve uma época aí da vida dele que estava trabalhando com a Maite Proença. E que ele estava muito insuportável, sabe por quê? Ah. Por de desilusão amorosa. Ele foi muito maltratado romanticamente. Diz ele que foi maltratado demais. Romanticamente. Eu acho que é galera. Foi traído. Isso, foi traído, foi maltratado. E aí ele se tornou uma pessoa insuportável. E aí um belo dia, a Maite Proença virou pra ele e falou assim, Miguel, está insuportável trabalhar contigo. Como você dizia? Está uma pessoa insuportável. E aí ele fala que a Maite Proença falou assim, ah, é muito bonita, muito boa a atitude dela comigo, porque disse que estava insuportável trabalhar junto comigo. Mas como chegar para um amigo e falar isso, hein, gente? Ah, olha, tem que chegar assim, olho se é amigo, assim, insuportável. Se é amigo, tem que falar sim. E aí foi graças a Maite que Miguel Falabella. Sabe o que me deixa, tipo assim, a pessoa passar por você e fingir que não te viu. Ah, para mim, eu vi falando bom dia. Aí você passar por mim e fingir que não me viu, eu falo assim, oi, amiga, bom dia. Bom dia, bom dia, tudo bem com você? Bom dia. Bom dia, bom dia. Acho que um bom dia, né? Ó, tá chegando aí Bela Feia nas tardes de novela da Record TV Goiás. Cristal, tchau pra você. Tchau, até amanhã. Tchau, tchau, amiga. Beijo, beijo. Amanhã a gente sabe se Zoe nasce hoje ou nasce amanhã. Tchau pra você. Obrigado, tchau. Tchau. Beijo, beijo, Goiás. Beijo. Obrigado pela audiência, Goiás. Uhul. Atitude. Vou...